E aí galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal da Mecânica MGR. Vamos iniciar mais um vídeo para vocês aqui. Recebi aí esse Gol Power, motor EA111.6. O cliente está reclamando de barulho na roda, na suspensão traseira do lado esquerdo, né? Do lado de lá. Aí eu já tirei as rodas para ver. E também ele tem uma reclamação de falha no... Quando tá andando o carro, se a gente vai, ele falou que quando passa para a segunda marcha, que ele vai arrancar um pouquinho, ele sente o carro dar uma falhinha. Isso a gente vai investigar ainda. Eu tô verificando lá primeiro o barulho, já identifiquei o barulho que é simples. E outra coisa que ele falou também, parece que tem um vazamentinho de água, tá pingando na garagem aí da casa dele. Então a gente vai investigar isso também, beleza? Bora lá, acompanha o vídeo aí. Aí galera, vou mostrar aqui pra vocês, ó, do lado esquerdo, o cliente tá reclamando de um barulho quando colocava pessoas ou então você passava numa lombada ou num buraco. O barulho da suspensão dele é isso aqui, ó. Tá vendo essa peça aqui, ó? Ela gastou o limitador aqui do amortecedor aí, e afrouxou, ela fica batendo. Certo? E do lado aqui direito, ó, ela ainda tá firme, ela tá lá em cima, tá vendo? Ela tá, o que sustenta ele, essa parte de plástico. Agora que eu desmontar aqui, eu vou mostrar pra vocês, ó, é o limitador aí do amortecedor, beleza? Então vamos desmontar para avaliar esse amortecedor aí e a gente dá seguimento aqui nessa parte da manutenção aqui do Gol. Beleza? Bom, vamos lá, né, galera? Remover aqui a suspensão traseira do Gol, né? Amortecedor e mola. Vou mostrar pra vocês como é que fica. Ele vai alojado aí, né? Aqui, ó. Essa peça do outro lado, tá vendo? Bem justa ainda, né? Aí tem um coxinho aqui inferior que vai aqui. Tem um coxinho superior que fica lá na carroceria também. Tem esse apoio de mola, de borracha, que vai em cima aqui da mola. E o amortecedor. Já vou avaliar isso aqui. Vou mostrar pra vocês. Aqui desse lado, o que tava fazendo barulho aqui é justamente isso aqui, ó. Onde que tá o limitador aqui do amortecedor, né? Pra ele bater aqui. Agora eu vou acabar de tirar aqui, remover essa coisa, avaliar se não tem vazamento. E vamos fazer o teste aí pra ver se ele tá... Esse amortecedor ainda tá bom. O amortecedor, ele é COFAP pressurizada com gás, né? Óleo e gás tem nele, certo? Aqui a borracha da mola não saiu, ela ficou lá, ó. Calço, o apoio da mola, né? Tá aí, ó. Então é isso. E aqui dentro, a gente solta a porca. Tem mais um coxinho aqui, ó, superior. Depois a gente vai avaliar tudo aí pra poder começar a ver o que vai ser preciso trocar aqui nele. Do outro lado também, mesma coisa lá. Beleza? Aí galera, posicionei a câmera aí pra vocês verem. Vou fazer o teste aqui, ó, do amortecedor. Vou tirar essa coisa aqui. Já dei uma avaliada aqui, ó. Não tem óleo, depois eu mostro pra vocês. Não tem vazamento de óleo. Eu quero avaliar o seguinte, ó, ele tem que descer e voltar rápido aqui, ó. Então a gente vou empurrar ele aqui, ó, e soltar. Ó, como que ele sobe lento. Então aqui já temos um amortecedor cansado, vamos dizer assim. Não tem vazamento aqui, depois eu vou mostrar pra vocês. Vou ter que tirar isso aqui, ó. Tirar a coisa. Esse aqui é do lado direito, vamos empurrar ele de novo.
Tá vendo como que ele tá subindo lentamente. Agora a gente vai fazer o teste lá do lado esquerdo. Aí já tá aqui, estamos aqui do lado esquerdo. Vou tirar aqui, ó, o motivo do barulho. Tirar essa coisa aqui para avaliar aqui. Não temos vazamento de óleo. Depois eu mostro com mais detalhe aqui para vocês. Vamos fazer o teste dele aqui, ó. Se vocês observarem, ele está subindo lentamente. Vou informar isso para o cliente, vamos ver que ele vai querer substituir aqui, se vai substituir tudo ou somente o barulho aqui. Vazamento não tem, mas o amortecedor já está aí bem menos de meia vida, já não está, vamos dizer, cumprindo muito a sua função aí. Beleza? Vou mostrar para vocês de perto aqui. Esse aqui do lado direito, ó. Vocês observarem aqui, não tem vazamento de óleo, tá sequinho. Vamos verificar aqui do lado esquerdo, também não tem vazamento, mas tá aí já um pouco cansado, né? Vamos ver a quilometragem que tá esse carro, pra gente ver aí. O carro está com 104 mil. Eu vou informar com o cliente se já foi substituído ou não esses amortecedores. Aí eu volto e falo com vocês. Já vou falar com ele que já está passando da hora de substituir os amortecedores traseiros. Beleza? Aí galera, vou mostrar para vocês aqui. Ontem à noite o cliente... Ontem à noite não, ontem na horinha de fechar o cliente já trouxe aqui as peças, né? A suspensão traseira aí do Gol. Vamos substituir os dois amortecedores. Ser um turbogás aí. E aqui, ó, os calços da mola. Os dois, né? Vou passar o código das peças para vocês aí, ó. Esse aqui é os calços da mola. 377, 512, 73. Traço... a letra A aqui, né? Deixa eu ver aqui. Traço A. Aqui são os batentes, né? Os batentes aí, ó. 377, 512, 137. Os coxinhos do amortecedor. Os inferior, né? Esse aqui é os inferior. 300, o código tá aqui dentro, ó. 321, 512, 33. 333. E a coifa do amortecedor, guarda-pó aqui, né? Deixa eu ver se eu tenho código dela aqui, ó. 377, 503, 425A. Os coxinhos superior não tinha, mas tive avaliando junto com o cliente ontem. Esses coxinhos aqui não tá ruim, estão tão bom, não tem desgaste. O mais ruim mesmo era o inferior ali, né? Aí aqui o código desses coxinhos superior, para quem queira comprar aí, ó. 321, 512, 335. Então é isso aí, galera. Agora começar a montar, dar uma lavada nessas molas e remontar essa parte traseira. Aqui o vazamento de água, onde eu pus a ferramenta, até tá aí, depois eu preciso tirar ela. É simples de resolver. Deixa eu ver, acho que até ficou vazando água. Olha lá, tá até pingando aí, ó. É aqui no sensor da temperatura aqui, ó. Deixa eu passar a mão por trás só pra vocês verem. Aqui, ó, tá vendo? Tá saindo molhada. Então deve ter... A trava tá no lugar certinho, o sensor tá ali. Possivelmente aquele anelzinho de vedação deve ter dado algum BOzinho nele. Então isso aqui vai ser simples de resolver. O radiador não tá vazando nem nada.
O cliente pediu também para tirar os injetores para verificar se está ok ou não. Então a gente vai fazer isso também, ok? E depois, por último, a gente vai identificar. Ele falou que está dando umas falhas. Eu vou andar no carro. Eu andei no carro, não consegui identificar não, mas depois que eu montar tudo, verificar bico, eu vou andar no carro para ver. Pode ser, vou chutar aqui, pode ser cabo de vela ou vela. Recentemente a gente trocou essa bobina aqui dele que queimou uma fase. Acho que não faz nem um ano. Esse é cliente fixo aqui da oficina. Beleza, galera? Aí já trouxe até um G12 ali, ó, pra gente montar, né? Que vai baixar ali no eu tirar o sensor, pra gente montar junto com a água desmineralizada aí. Aí, galera, só pra mostrar pra vocês, ó, um amortecedor novo e um amortecedor velho. Então, vamos comparar aqui, ó, a eficiência aí dos amortecedores. Vou empurrar os dois juntos, vamos ver qual que vai subir mais rápido. Esse aqui é o novo e esse aqui é o velho. Vocês viram que esse aqui, o velho, ó, de ontem para hoje, só de ficar aqui ele já nem quis subir mais. Aí eu tive que puxar ele, ó, tá subindo devagarinho, beleza? Então isso comprova aí que o amortecedor não tá bom, né? O novo, ó, como que sobe rápido, beleza? Bora lá montar aí no Gol. Colocar lá só para mostrar para vocês, ó, a peça que tava fazendo barulho, né? Era essa aqui do outro lado. Pra vocês observarem, ela entra justinho, ó, por causa do batente aqui, ó. Ele entra justinho aqui na haste do amortecedor. Por isso que ele, quando vai gastando o batente aqui, o amortecedor vai ficando ruim, dá aquela folga, ele fica dançando aí, né? No decorrer do vídeo vocês viram aí. Aí a montagem basicamente é isso aí, ó. Aqui deu uma limpada na mola, né? Pra mostrar pra vocês, ó. Aqui vai o calço da mola. A gente monta a mola e leva lá na carroceria do carro e vai prendendo ela lá, ó. Beleza? Não vou mostrar pra vocês que hoje tá bem corrido aqui pra mim. Eu preciso terminar logo esse carro aí. Aí, galera, suspensão traseira montada, tudo certinho. Vou mostrar pra vocês aí, né? Aqui já tampei, achei até o banco aí, ó. Aí, amortecedorzinho novo, batente, coxinha, tudo ok, beleza? Agora vai partir agora vou remover esses bicos para verificar e tirar esse vazamento aqui, né? Tentar ver o que aconteceu com a guarnição ali, se ela ressecou, o que aconteceu aí. Aí, galera, acabei de remover aqui sensor aí da injeção, né? Que tá vazando aqui, eu tenho certeza, galera, que é essa guarniçãozinha aqui que ressecou. Vamos remover ela aqui. Eu tenho outra guarnição aí. Se vocês observarem lá, já removi os bicos. Depois eu vou colocar eles na máquina pra fazer o teste. Essa guarnição, ela tá ressecada. Deixar ela aqui. Aí, ó, vamos colocar uma nova. Dar uma limpadinha aqui no sensor e vamos colocar uma nova lá e voltar aí no lugar lá e observar se não vai vazar mais. Aí fiz a limpeza aqui do sensor, vou mostrar pra vocês. O sensor ainda é original, ó. Aqui, ó, ainda é original do carro. Vou montar a guarniçãozinha aqui. Aí detalhe, galera, nunca passar cola nessas guarnições aqui. Eu já peguei muito, passa cola. Vou montar lá, se der vazamento, aí possivelmente pode ser ter um defeito na carcaça da válvula termostática. Eu já dei uma olhada aqui. Não tem nada destruindo, tá tudo ok. E às vezes pode ser que a carcaça fica ovulada, já aconteceu isso. Vamos montar o sensor ali.
ver se ele vai entrar com pressão. Ele entrou bastante pressão. Vai uma trava, né? Depois eu mostro com mais detalhes para vocês. Aí. Só ligar aqui o conector. Bom, aí depois a gente coloca o aditivo com a água desmineralizada e faz o teste, ver se não vai vazar. Agora eu vou pôr os bicos na máquina lá para ver como é que tá. Vou mostrar aqui para vocês, ó, na máquina, os bicos apresentaram o seguinte vazão, né? 70 nesse primeiro, 64 nesse segundo, 70 e 71. Eu vou fazer, eu vou passar eles aqui na ultrassom para ver se dá uma melhorada nesse segundo bico aqui. Aí galera, após a ultrassom, esse bico não mudou nada e esse bico aqui, ó, caiu drasticamente aí a vazão dele, ela tá dando 20, 22. Eu vou fazer, eu vou desmontar eles e fazer a retrolavagem para ver se a gente salva esse bico aí. Aí agora sim, ó. Agora ficou bem equalizado aí os bicos aí, ó. Quase todos com a mesma vazão. Só esse aqui que deu um pouquinho menos, mas isso aqui ainda é aceitável. Beleza? Agora trocar esses guarniçãozinhos, já coloquei as telinhas, né? Veio junto nesse kitzinho. Nós vamos trocar as guarnições, colocar as travinhas aqui, ó. Essas travinhas novas. E já podemos voltar lá no carro. Aí, vamos lá colocar os bicos. Aí montei todas as travinhas novas, ó. Tudo certinho. Ficou bem limpinho, ó. Vocês viram lá que a vazão agora ficou igual, né? Vamos montar aqui, bem simples de colocar o bico do... Vocês vão olhar, esses motores é a 111, né? Fazer a limpeza do corpo de borboleta, né, o TBI. Eu vou remover ele, fazer essa limpeza aí pra gente remontar lá. Depois eu vou tirar aqui uma ou duas velas pra gente analisar. Eu não tô focado muito em cabo e vela, galera. Por que nesse carro? Porque esse carro é de cliente aqui da oficina e há pouco tempo foi substituído cabo e vela, mas a gente não pode descartar um defeito aí, né? Igual ele reclamou que o carro aí dá umas falhas. Poderia até ser esse bico aí que deu esse probleminha. Vocês viram aí durante a limpeza, ele praticamente estancou a vazão. Às vezes alguma sujeira que estava interna, alguma coisa assim. Vocês viram que eu tirei as telinhas, né? Então eu vou mostrar para vocês o que sobrou das telinhas, que eu acabei esquecendo de mostrar, né? Tá aqui todo o sucata aí dos bicos, vamos dizer assim, ó. Aqui, ó, da telinha, sobrou é isso aqui, ó. Eu não mostrei lá colocando, galera, porque eu tô um pouco corrido. Vocês viram aqui, ó, tô com esse Uno, preciso mexer na freio de mão dele, que estragou aí. Já tá aí aguardando desde cedo, eu preciso terminar a revisão desse carro aqui. Beleza? Então agora eu vou tirar o TBI para fazer a limpeza. Então, galera, até já tô tirando aqui, ó. Vou tirar a vela aqui para mostrar para vocês. Como eu falei, eu não tô muito focado em cabo e vela,
com defeito, porque foi trocado, né? Pouco tempo, eu que troquei pro cliente, mas a gente nunca sabe se pode ter dado algum defeito. Depois eu vou medir aqui a abertura dela, mas olha, só por aqui já dá pra vocês verem que é uma vela que não tá tão gasta, né? Uma vela nova, entendeu? Depois eu vou medir aqui a abertura dela. Já tô removendo aqui o TBI, ó, pra limpar. E por último, né, se caso não for cabo, não for vela, não for a bobina, a gente vai fazer o teste aí de cilindro desse motor. Então por isso que o cliente pediu fazer a revisão nessas partes aí, manutenção, né? Essas partes mais simples, para a gente chegar aí a uma posição aí correta aí. O carro, eu andei nele, no que eu andei eu não senti o carro falhar, mas o cliente reclama que o carro falha. Aí, ó, removi o corpo de borboleta aqui, né? Deixa eu tentar mostrar pra vocês, ele tá bem sujo por fora, né? Mas até que aqui dentro, lá dá pra ver uma bordinha lá já, ó. Deixa eu virar aqui pro lado de cá. Deixa eu segurar esses parafusos. Ah, por dentro, ó, bem sujo aí, né? Então vamos dar uma limpada nesse TBI e dar seguimento aí na manutenção. Aí, galera, feita a limpeza aí no TBI, né? Corpo de borboleta. Bem limpinho. Segurar aqui o parafuso para não cair. Agora sim podemos voltar ele lá, né? Aí, galera, só mostrar pra vocês, ó, só o cabo na vela aqui do cliente, ó, fazer o desgaste, ó, 0,8, entrou justinho ainda, ó, sem folga, sem nada. Deixa eu ver, uma 0,8.5, 8.5, ela para entrar tem que forçar ela aqui, ó, fazer força para ela entrar, ó, 9, deixa eu ver aqui. Ela nem entra. Então, igual eu falei aí, ó, eu não tô focando muito nesse defeito de falha desse motor, em vela e cabo. Bobina também foi trocada. Esse carro queimou bobina uns tempos atrás, a gente já substituiu ela, acho que eu já falei aí no vídeo, né? Então agora pôs carro no chão, já sanamos o vazamento aqui de água, né? Continua sequinho, ó. Vamos só certificar aqui de novo. Aí, continua sequinho. E fazer o teste dele de rua, andar nele pra ver. Se foi o bico aí que tava dando um defeito intermitente aí, alguma sujeirinha, alguma coisa, ele vai parar com a falha dele aí. Beleza? Então vamos lá. Aí, tô fazendo um teste aqui de rua no Gol. Subindo aqui, ó. Gosto de fazer o teste bem, com a rotação bem baixa, né, para testar a ignição. Igual no vídeo anterior, né, daquele Voyage, eu falei isso, né? Faço o teste aí com a rotação bem baixa, subindo, consegue pegar bem aí a falha de ignição. Outra coisa também é ligar o ar-condicionado, né? Se a gente ligar o ar-condicionado, dar uma carga no motor, consegue pegar aí falha de ignição. Seria bobina, cabo, vela, né? Até no momento aqui eu já subi 2 vezes ali, eu tô voltando, o carro do cliente não falhou não. Não senti nenhuma falha nesse motor aí. Mas vamos seguindo aí com o teste, né? É até bom falar que eu vou parar ali, vou acionar o ar-condicionado desse carro para continuar subindo aqui essa ladeira que tem aí. Dá uma paradinha aqui. Vamos acionar aqui o ar-condicionado aqui, ó.
Aí, ar-condicionado ligado. Não senti nenhuma falha do motor. Se der uma falha também a gente sente, né? Como mecânico a gente sente o motor daquela mancada. Então vamos sair aqui. Sair bem baixo, ó. Baixa a rotação. Puxar a segunda. Não deu falha. Esse teste é igual eu falei lá no vídeo do Voyage. Eu fazia sempre desde dos carros aí carburados, né? Pra gente tentar aí identificar os carros carburados, se era carburador, se era ignição. A ignição geralmente falha muito em baixa rotação, né? Igual tá o motor ali, ó, 1500 RPMs. Tirar o pé um pouquinho, ó, o ar tá ligado. Mais carga, né? E ele não falhou. Bom, o motivo da falha desse carro pode até ser aquele bico lá, né? Agora eu vou deixar o cliente andar no carro, fazer o teste. Se ele voltar a falhar, a gente dá seguimento lá nos vídeos do canal, né? Igual eu falei, o cliente é fixo aí da oficina. E qualquer dúvida, qualquer falha que tiver, ele vai nos comunicar. Vou subir mais essa aqui pra gente tá encerrando aí mais essa manutenção. Tem uma ladeirinha bem forte, ó. Tirar o pé, tá de primeira marcha. Rotação bem baixa. Sem falha. Beleza, galera? Vou voltar lá pra oficina e lá a gente encerra lá. Aí, galera, de volta aqui na oficina. Deixei o ar-condicionado ligado pra me dar uma olhada, né? Mas por enquanto tá ok, não deu falha, nada. Olhei o nível do aditivo aqui, tá certinho, né? Aí, ó. Vazamento ali, eu tive olhando, tá? Resolveu o vazamento, não vazou mais. Não dá pra mostrar muito aí pra vocês, né? Se eu tivesse alguma falha, eu ia perceber aqui no funcionamento, tá ok. Então é isso aí, galera, vou encerrar o vídeo aí com essa manutenção do Gol G5 aí. Espero que vocês tenham gostado. Já estamos aí num período de distanciamento social, é obrigatório usar máscara aí, né, para fazer atender o público aí, né, igual eu que atendo a clientela. Então por isso vocês estão me vendo de máscara aí, por causa desse vírus que está rodando aí pelo mundo aí, né, galera? Então é isso aí, estou terminando esse aqui. Tem que dar uma olhada naquele Uno ali, ó, já está até atrasado, preciso ver a parte de freio de mão dele, deu defeito. Se for um serviço legal, eu faço um vídeo e mostro para vocês aí nos próximos vídeos. Beleza, galera? Forte abraço, até os próximos vídeos aí. Valeu!